Oi, gente bonita, tudo bem com vocês? Como eu prometi no vídeo passado, a gente vai fazer brigadeiro do ovo de colher. E a gente vai precisar de leite condensado, creme de leite e 3 colheres de chocolate em pó. Agora a gente mexe tudo com o fouet. Agora a gente vai levar ao micro-ondas e deixar por 4 minutos em potência alta. Pessoal, é legal nessa hora vocês pedirem a ajuda de um adulto. Aqui quem vai me ajudar é minha irmã. Depois dos 4 minutos, a gente pega, mexe bem e coloca no micro-ondas por 4 minutos em potência média. Depois dos 4 minutos no micro-ondas, mexemos novamente e colocamos no prato e colocamos plástico em cima até esfriar. Gostaram, pessoal? Se vocês gostaram, dá like e não se esqueça de se inscrever no meu canal. Beijo, até semana que vem!